SESC, que hoje é o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Elas Bompelô. O Centro Artístico Operário era uma instituição destinada a promover a união, o desenvolvimento material e intelectual e solidariedade da classe artística operária organizada. Promovia cursos de costureira, bordadeira, marceneiro, cursos realizados pelo projeto Minerva e conferências instrutivas e diversões internas e externas, facilitando a juventude alagoanense ao exercício de vários esportes. Era construída por artistas, operários, trabalhadores manuais e intelectuais de ambos sexos, maiores de 5 anos e menores de 60 anos, pertencente a vários ramos da indústria, lavoura, comércio, arte, empregados públicos, civis, militares e pequenos trabalhadores por conta própria. O Centro Operário teve como seu primeiro presidente o José Santos Lima Verde, conhecido como Zé Lima Verde, e seu secretário Francisco Bastos da Silva, e o tesoureiro era José Francisco da Silva. A partir de 1971, surgiu a importância de se fundar um sindicato para atender a classe dos trabalhadores rurais, quando foi fundado o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Elas Bompelô do Piauí, que foi no dia 11/12/71. A partir desse momento, o Centro Operário não dava mais conta de atender todas as classes trabalhadoras rurais, sendo que os trabalhadores rurais necessitavam de um representante para a sua classe. Aí foi fundado em 11/12/71, que teve como seu primeiro presidente Virgílio Avelino da Costa, seu secretário Cecílio Bezerra da Silva e o tesoureiro Raimundo Rodrigues Bezerra, que teve um mandato de 71/77. Em 1977 a 1978, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Elas Bompelô do Piauí foi comandado pelo seu presidente Raimundo Rodrigues Bezerra e seu secretário João de Castelo Branco e como tesoureiro Ademar Oliveira da Silva. E de 1998 a 2009, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Elas Bompelô do Piauí teve como presidente Cícero Marcos de Oliveira, secretário Raimundo Rodrigues Bezerra, até 2005. De 2005, foi Elisana de Souza Cavalcante e o tesoureiro Raimundo Rufino da Silva. Na gestão atual, que é de 2009 a 2013, tem como presidente o senhor Raimundo Rufino da Silva e sua secretária Euridiana de Souza Cavalcante e seu tesoureiro Cícero Marcos de Oliveira. Os primeiros sócios que fundaram o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Elas Bompelô do Piauí foi José Alves de Carvalho, em memória, José Gomes de Moura, que ainda se encontra vivo, Cecílio Bezerra da Silva, em memória, Ângelo Ribeiro dos Santos, em memória, Raimundo Rodrigues Bezerra, em memória, Virgílio Avelino da Costa, em memória, e Raimundo Alves da Silva, Deusdete Pereira da Silva, em memória, Lorival Norberto de Moura e Raimundo Barbosa Rodrigues. Boa tarde, gente. Obrigada.